Olá para você, seja muito, mas muito bem-vindo. Está começando a edição especial de Natal do programa mais top da internet, que é o Arguilicast. Muito boa noite para você. Hoje, véspera de feriado, programa que a gente tá aqui, falamos a verdade, gravando com o maior carinho, maior dedicação. Estamos gravando. Estamos gravando. Estamos junto ou não estamos? Leandro Oliveira, Patrick Maias, é o seguinte, estamos aí nessa véspera maravilhosa de Natal, a gente vai bater mais um papo, vai ser um programa mais curto, pra você que tá aí falando, não, Arguilicast, cara, segunda-feira, né? Ué, diferente. Mas não é, né? É sim. É o quê? Segunda-feira e Arguilicast. É sim, é segunda-feira. Não é ao vivo, não é ao vivo, mas... Mas é Arguilicast, é o programa mais top da internet, muito bem. Hoje a gente vai falar um pouco do quê? Do Natal. Vamos falar um pouquinho desse, como é o último programa, né? Fazer, sabe o quê? Uma retrospectiva, não uma retrospectiva completa, mas falar do que rolou nesse ano, né? Aqui no programa, teve algumas coisas bacanas, acho que vocês lembram de algumas coisas pontuais. Falar do próprio Minuto Hulka, que nesse ano o negócio cresceu pra caramba, né? Muito bom. Muitos web espectadores. Leandro, fala pertinho do microfone, tudo bem? Tudo certo? Tudo bem, o senhor? Tudo bem, tudo tranquilo. Cara, é o seguinte... Você deve estar agora fazendo a tua ceia de Natal, né? Agora. Entendeu? Agora. Muito bom. É. Plot twist. Isso aqui é televisão, parceiro. Parça, isso aqui é televisão. Tá tudo tranquilo? Tudo certo, irmão. Natal pra você vale muito? Olha, eu tô até aqui já. É estranho pra mim o Natal. Eu acho uma época que... Olha só, não é... É estranho falar isso, mas eu acho uma época meio triste, cara. Triste? É, eu não... Não, mas você pode ter seus motivos. É, eu acho uma... Sei lá, cara. Eu acho uma época meio... Não sei, talvez pela morte de Jesus, sabe? Nascimento de Jesus, na real. Não sei, cara. Eu acho uma época meio... Não sei, ela traz aquela parte familiar e todo mundo se juntar, mas eu ainda acho uma... Sei lá, eu acho meio triste o Natal. Eu não sei se eu sou muito fã. Você não comemora, então? Comemoro. Sempre, eu comemoro porque minha família comemora, mas eu... bate, então, a famosa bad. É, mano. Bate uma badzinha, cara. Não sei porquê. Não sei explicar o porquê, mas eu não sei se eu sou muito fã de Natal. Gosto muito do Ano Novo. Eu amo Ano Novo. Natal, não sei se eu sou muito mas fã. Mas como diria aquela banda que você tanto curte, que infelizmente não existe mais, For Fun, né? Mandar aquelas bad vibes, vamos mandar, né? As bad vibes pra outro lugar. Pra outro lugar. Porque hoje é o Arguilicast, aqui não tem bad vibe. Aqui entendeu? Só tem... Good vibes e tamo de chapeleira, hein? Chapeleira, tamo com aqui, ó. Você com o seu cabelo novo, de aí com o chapéu, tá diferente hoje, tá, né? Diferente, né? Você não tava esperando esse look, né? Eu tava, mas... O look 2018. Vamos incorporar a parada, né? Não tem coisa que incorporar. Você gosta de Natal? Eu, cara, eu gosto. Eu gosto por causa dessa união e principalmente, assim, eu falo uma coisa que eu acho que eu nunca falei. A minha família toda mora em outro estado, né? Mora no Paraná. Então, pra mim, é uma época muito especial. Na verdade, esse tá sendo, se não me engano, acredito que seja a primeira vez que eu vá comemorar realmente o Natal com toda a minha família, assim, ou boa Caraca, parte dela. Que legal. Então tem um valor ainda mais especial. Mais especial ainda. Mas sempre gostei porque ali nossa família, aqui em São Paulo, se reunia, fazemos o nosso jantar simples, humilde, mas... Tem. É, muito carinho, todo mundo faz questão, por mais que são quatro pessoas, se vestem, né, agora são... A sua ceia de Natal tem comida japonesa? Já teve. Já teve, mas hoje... Mais tradição. É que assim, depende muito da sabe, do... Da vibe, tipo, né? Desejo, sabe, da época de comer alguma coisa específica. Pode crer. Mas tem aquela comida típica, né? Uhum. Um arrozinho, né, cara? Um arrozinho pra japonês, o Patrick vai poder falar melhor. Sem uva passa, né, amigo? Cara, com certeza, com uva não, passa. Eu não. Sou time uva passa. Fala aí, velho. E aí, Pata, tudo certo? Tudo tranquilo? Boa noite, né? Boa noite, porque agora é noite. É, agora é noite. Agora é noite. Aliás, né? Se a gente fechar as cortinas daqui, sempre será noite. É verdade. Se usarmos óculos escuros, sempre também será noite. Ou com os olhos fechados? É, como nós costumamos ficar, né, Pata? Sempre é noite. Você tá bem? Tudo certo? Tô muito bem, e o senhor? Tudo bem. Eu gostei da sua touca. Quase de Natal. Não entrou. Quase não entrou, cara. Eu fiquei meio surpreso que serviu. Serviu o chapéuzinho aqui. Mas é que nós pegamos emprestado de um amigo chamado Paulo Tarassoff. Então é por isso que a carapuça serviu assim. Literalmente a carapuça serviu. Vamos lá, você gosta de Natal? Cara, eu gosto. Eu gosto pra caramba. Eu gosto. Eu acho legal. Pode elencar aí os motivos pra nós? Olha, primeiramente... Eu sou tipo o Grinch aqui, né? Você? Porque o Grinch não gosta. É verdade, você seria o Grinch, né, Leandro? Muito bem. Ó, primeiramente, família.
Porque assim, eu moro separado da minha família, e esse vai ser o primeiro ano que eu moro em outra cidade da minha avó, que foi praticamente uma segunda mãe pra mim. Ou olha, até quase primeira mãe. Olha, você nunca falou isso aí, que legal. É, então. Eu não sabia disso. Nem eu sabia disso. Legal. Então, e eu vou até a cidade onde ela tá morando e passar junto o Natal. Qual que é a cidade? Pode falar. Vargem Grande do Sul. É longe pra caramba, ninguém conhece. Se alguém tiver em Vargem Grande do Sul ou cidade próxima, aí pode mandar mensagem pro Patá pra fazer uma sessão com ele. Eu vou estar fazendo uma sessão lá. Show de bola. Eu vou estar lá. Eu gosto muito desse negócio de família. E, em segundo lugar, comida. Comida não pode faltar. Comida te move? Pra mim, o Natal é muito bom, a parte de comida e tal, mas eu tenho um sentimento do Natal que rola nessa época de Natal que eu não sei explicar, que pra mim é triste, mano. Mas provavelmente é aquele clima meio que... é meio nostálgico. Esse país. Eu, cara, acho que é aquele clima de nostalgia onde você sabe que, tipo... Eu falando que não gosto de Natal, parece que é uma coisa absurda, que eu sou muito triste, passo sozinho, tô indo. Parece que você não tem amigo, né? Mas não é, eu passo com minha família, passo todo mundo, mas eu acho o sentimento meio esquisito, assim, é uma emoção estranha, assim. Eu imagino que não seja não gostar. É aquela sensação que te dá. Sei lá. Ah, você tem vontade de chorar. Eu tô vontade de chorar. Eu entendo essa sensação. Eu tô vontade de chorar agora aqui. Não, eu entendi. Por causa do clima. Não, de verdade, eu entendi. Eu entendi a sua concepção sobre Natal. É por causa do clima, né? Acho que é o clima. O Natal traz esse clima, uma coisa é muito particular, assim, aquela coisa familiar. E uma vez por ano só. É, acho que talvez seja. Então, essa coisa você sabe que você vai passar de novo só daqui um ano e que você passou da última vez faz um ano. É. Então, é uma coisa que é uma experiência meio que única, especial, né? E única a cada ano. Única do ano. Por exemplo, agora pensando nisso, vou fazer uma relação que vocês vão chamar meio de louco. Mas, por exemplo, carnaval é uma coisa que acontece uma vez por ano e é muito comemorado. Mas também, ao mesmo tempo, os carnavais fora de época, eles também são muito comemorados. Mesmo que 2-3 vezes por ano. Sim. Será? E se o Natal fosse numa época, por exemplo, eu teria... tivesse um Natal em junho, no inverno... Eu ficaria suave. Não estaria com sentimento estranho. E assim, é engraçado, porque assim, quem tá assistindo a gente agora deixou de assistir o Grinch, o Esqueceram de Mim... Roberto Carlos. Nosso querido Rob Carlos, né? O Pernoca. Mas daqui a pouco tem a Missa do Galo, né? É, tem a Missa do Galo. Daqui a pouco. Só que todos esses filmes passam em cenários de inverno. Porque é nos Estados Unidos. Hemisfério Norte, né? Hemisfério Norte é inteiro gelado. Então, acho que deveria ser o Natal aqui. Não tem um Ano Novo Chinês? Tem. Devia ser o Natal brasileiro, entendeu? Em junho. É porque, assim... no frio, né? Pra, tipo, não, frio. Óbvio que a pessoa fala, ah, saca, mas tá sendo meio burro, porque tá falando do nascimento de Jesus, né? Enfim, né? Mas aí eu tô brincando nessa parte de ter dois Natal. Não tirar o Natal do Ano Novo. É comemorativa, na real. Exato. Acho que é uma homenagem, né? Uhum. Pra todos aí, pra todos os religiosos e tudo mais, né? É uma homenagem. Sim. Mas é legal que você gosta de Natal. E prato predileto? Ah, é difícil, meu. É difícil porque... Não tem um ali, umzinho que se destaca. Eu não diria predileto. Mas o que mais marca, que todo Natal tem, desde que eu era bem pequeno, que é pernil. Eu tava imaginando ele falando alguma coisa, sei lá, sorvete de amora. Não, é simples, é o básico. Que geralmente as famílias têm ou pernil ou um frangão lá, né? Um peru, um chester, um fiesta. Na minha família sempre tem pernil. Tem um fiesta 2.0 lá. Fiesta 2.0. Às vezes eu tenho fiesta sedã. Que é? O fiesta é o quê? É a marca, velho. Não é a marca. Na verdade, é uma ave diferenciada que vem temperada. É, marido de uma bióloga, né? O cara aprende tudo. Saber, né? Por amor ou por dor. Amigo. Ó, Natal é uma época boa, sim. Pra mim, eu gosto. As comidas chamam atenção. Vou comer. Já estou degustando boas uvas passas. Sai dessa, irmão. Eu gosto bastante. Sabe, mas pô, eu falo que não pode, mas vamos pôr, então. O cara como eu que gosta de uva passa, sabe o que é no mundo do arguile? O cara que não gosta de menta. É, esse cara. Você fala, meu Deus! Mas tem que respeitar, né? Mas acho que mais ou menos uns 50% das pessoas devem gostar de uva passa. Não, eu não sei se 50%, acho, mas acho, menos, acho que a porcentagem é um pouco menor. As redes sociais estão aí pra mostrar que é mais. Exato. Ó, e eu tô aqui, ó, vou mostrar uma coisa inédita. É um primeiro programa que eu faço porque tá muito calor, ó. Então, pra você que tá vendo aqui, ó, dá pra ver meu joelhinho aqui, ó. O joelhinho bonito de Sakamoto. Então, pra mostrar que a gente usa bermuda sim. Tá calor em São Paulo, cara. Tá foda, tá complicadíssimo. Se você vai passar numa praia, o amigão, se você tem uma piscina, chama nós que tá precisando pegar uma piscininha que tá foda. Vamos fazer um filme, Esqueceram de Mim? Que é Esqueceram... Todo mundo esqueceu de mim. Acho que não tem um amigo que tem piscina. Não é. Que Esqueceram de Mim na viagenzinha.
na piscininha. É, né? Nessas horas esquece. Nessas né? horas, esquece. Cadê os amigos? Não, mandando aquele zap bonito. É. Né? Não, mas você vai estar lá em Londrina? É, vou estar aí, ó, já aviso vocês. Você tem uns amigos ali. Eu sei que você tem uns amigos ali por ali que tem a piscina em casa, irmão. Cara, eu tenho um que só pelo ambiente dele de tomar banho já é uma piscina, que é Felipe Zagabria, né? Felipe Zagabria. É verdade. O próprio ambiente pra um banho. Beijo pra ele, né, mano? É, um abraço pro Zagabria aí. E lembrando que hoje, como a gente tá fazendo isso aqui gravado, não teremos os comentários, porque não tem como, porque senão a gente ia criar. Mas comenta aí. A gente vai criar, né? Mas comenta aqui aí. Quando você fala, tô assistindo esse AgriCast de Natal. Aí você manda aqui a hashtag. Porque, mano, você pensa real, assim, o programa é tão top, mano, que vai ser um programa que vai estar na sua programação do Grinch. Você não vai assistir. Vai fazer aquela... Não, você não vai assistir. A rede... Né? Globo, Rede Globo de televisão. Ficar um pouquinho com uma audiência de um pouco menor. Fala pra tá aqui que você ia falar. Fala aí, fala perto do microfone aí. Eu passo o microfone pro Patá, fala aí. Não lembro. Não lembra? Não lembro o que eu ia falar. Ah, não, lembrei. Sim, lembrei. Lá. Eu ia falar qualquer coisa, a gente pode inventar os comentários aqui. Não tem problema. A gente pode inventar os comentários. Olha só, por que não? Claro. A gente pega as perguntas mais comuns, vamos responder aqui. Por exemplo, aqui, ó. O que vocês estão fumando? Olha, ó. Isso é uma pessoa que trabalha e tá acompanhando, cara. Tem que acompanhar. Ó, hoje, foi uma escolha minha. Se vocês não gostarem, acho podem falar. Porque... Não teve aqui, acho que... Vocês estão vendo que eu tô querendo viver um pouco do Natal americano, né? Porque eu quero uma coisa fria. O ar-condicionado tá aqui gelado. Pelo amor de Deus. Não, mas ó, lá nos Estados Unidos, o tempo é frio, mas eles consomem coisa quente. Aqui a gente tá é completamente contrário aos americanos. É o tempo quente consumindo coisa não, gelada. Tá por exemplo... Nada, né? Por exemplo, lá, o que eles consomem? Você quer um bom entender? Eu não sei, eu tô perguntando mesmo. Hã? Eggnog. Bebida à base de gema de ovo. Biscoitinhos. São os gingerbreads. Os gingerbreads que aparecem no... Pra quem tem dúvida, é aquele que aparece no... É o biscoito do Shrek. É isso, que aparece no filme do Shrek, né? Shrek também deve estar passando nessa época também, né? Porque ainda bem que Shrek ainda existe e todo mundo... E eu assisto quantas vezes a reprisar. Shrek, se tiver passando, eu vou assistir. Shrek é top. Não, Shrek é bom demais. E... Cara, a gente tá fumando aqui uma Strong Mint, cara, né? A Zoma aí, desejar um Feliz Natal, não só pra Zoma, mas todos os nossos patrocinadores aqui, que devem estar tendo um momento diferenciado nesse Natal e devem estar espantados que a gente fez um programa assim, ó, gravado Natal, pra homenagear essa época tão importante. Galera, vai se surpreender, né? Que esse programa vai ir no dia de Natal mesmo. É. Mandar um abraço pra todos aí. Estamos aí degustando uma boa Strong Mint pra homenagear o quê? O nosso O Sol, Vê Se Me Esquece, pelo amor de Deus. Vê Se Me Esquece. Vitor Clay nunca foi tão poeta nessa vida, né? Ele falou, Vê Se Não Me Esquece, agora Vê Se Me Esquece. É, não, é verdade, é que eu falei errado. Vê Se Me Esquece que não, tá osso. É, não. Osso, amigo. É. E não estamos nem... Ó, verão começa amanhã, né? Dia 21 de dezembro, não é isso? Você quer a enciclopédia aí? Cara, amanhã é dia 25. Não é, não. É verdade. Nossa, você entendeu? Tá bem, né? Eu tô, cara, no buraco de minhoca aqui que tá complicado, entendeu? Olha, informação de última hora. Já estamos no verão. Já estamos no verão, amigos. Você achou outra coisa, achou errado, otário. Estamos sim no verão, cara. Estamos no verão, cara. Olha verão. Isso. O verão e o Natal. Coisas só que... tem verão aqui nesse país. Coisas, né? Que não combinam, infelizmente, no Brasil. Porque Natal tem tudo a ver, cara, pra comer coisa... Já é o terceiro mês de verão. Oi, que foi? Já é o terceiro mês de verão que a gente tá vivendo. A gente não tem inverno. É, teve um friozinho, mas... O inverno fez alguns dias de temperaturas um pouco mais baixas. Mas tinha que ser o mês inteiro, mano. Mas assim, o outono, ele vem pra mostrar que, tem, que é, um, é nada com nada, só cai folha e tem que chamar o homem pra tirar as folhas da laje, pra tirar as folhas da calha. E a gente tem quatro árvores aqui fora que a gente sabe bem que o outono funciona. Exatamente. Então, três verões e um friozinho. É, como diria Sandy, no outono é sempre igual, né? As folhas caem no final, então... É a melhor frase, cara. A Sandy nunca foi tão inteligente na vida dela. É, caralho, meu. O outono é sempre igual. A gente tá meio musical, né? Não, se juntar a Sandy, Sandy e o Victor Clay, eles fazem uma música chamada 12 Meses. 12 Meses. 12 Estações. Eles vão criar uma música gigantesca. Inclusive, com convite aí pra Sandy, pro Victor Clay, né? Se quiser vir aí no programa. Convidados mais do que nunca. Mas vamos lá, rapaziada. Fazendo uma breve retrospectiva 2018... Vamos começar falando do nosso, obviamente, do programa, né, cara? A gente teve muito convidado ao longo desse ano. Mais Leandro do que... Teve muito eu aqui. Cara, teve muito Leandro. Teve muito eu aqui, mano. Mas foi bom.
Foi você. Pensei que ia ser enjoado da minha cara. Você gostou? E tô aqui no Natal ainda na cara, com a minha cara aqui pra você. Você gostou de ter participado de várias oportunidades? Cara, eu gostei. Foi bem, me fez ficar mais desenvolto. Você ganhou uma desenvoltura? Você ganhou um samba no pé? Sempre aprendizado, né? Você ganhou uma energia na fala aí? Sim, com certeza. Você percebeu alguma diferença? Com certeza. Então é isso. Tem hora que eu nem preciso falar, você já tá ali metralhando de coisa boa. Falo muito, velho. Ah, mas que a vida sobre fala do que gente calada, né? Nossa. Caceta, né? Para. Hoje é o véspera da poesia. É o Natal poético, né, veste cara? Veste poesia. Veste poesia. Veste poesia. Um abraço aí pro espírito do pagode. Tá existindo ainda aí? Tá, vai ter na Master aí. Ah, então veste poesia. Já teve, na Master. Já teve. Aliás, informação de última hora. Já teve veste poesia na Master Roca. Já teve. É, já rolou. Então um abraço aí pra galera. E o que você, assim, mais sentiu nesse ano de 2018 com relação ao Arguilicast? No geral, cara. Pode ser até nos eventos, em tudo mais, que a galera veio falar com você, ou que você sentiu que os convidados estavam mais soltos, ou que você sentiu que o convidado não estava à vontade, ou que a nossa água que estava servindo era uma água do Maradona, dos argentinos. Que você tem um sentimento para falar sobre esse 2018, do Arguilicast em si? Do programa, das nossas conversas ao vivo, assim. Não, com você, não só com você, sim, mas com todo mundo. Sim, pô, só que eu acho que foi... É que cada ano, é cada vez mais ainda... passado a informação da maneira certa pra galera. Eu acho que... E esse ano foi ainda mais, assim. Viu uma galera muito boa aqui, que se divertimos muito. Todos nós se divertimos pra caramba aqui. É, eu acho sempre que é uma diversão, esse sabe? Ano foi mais, né? Foi mais divertido. Esse ano foi muito divertido, cara. Foi mais divertido. Viu uma galera... Oh, pô, o programa passado teve o Gordão. Foi mó de todo mundo de mulher. Sempre não, é muito pô. Divertido, sabe? E é legal porque... Isso mostra, sabe o quê? Que a vida, cara... Como eu falei com o Pércio, né? Tem que dar risada. Tem que dar risada. Tem que se divertir, cara. Se divertir mesmo. Não se tem coisa melhor risada, do mundo. Ela previne as rugas. Entendeu? Previne as rugas, melhora a qualidade de vida. Patrick Maier, o que você... Você tá procurando as mensagens aí? Não, eu estou aqui procurando 24 de dezembro. Daqui a pouco vai ter. Muito bom. Muito bom. É, Patrick Maier, o que você mais gostou do Arguilicast, sem falar dos quadros, mas falando da conversa? O que você mais gostou? Qual que é o sentimento que te passa para encerrar esse ano? Então, foi um ano muito bom. É, todos os convidados, assim, sem exceção, foram todos convidados maravilhosos. Tivemos diversos convidados. É, cara, é sem palavras. É difícil até definir em palavras, porque foi muito bom. É, o engajamento do público, inclusive, foi maravilhoso. O pessoal comentou pra caramba em todas as lives, todos os Arguilicasts, todos os programas, o pessoal tava lá interagindo, comentando sempre sobre o programa. É, os sorteios também foram muito bons. Todo mundo foi muito bem, pessoal participando de verdade, mostrando que acompanha o programa. E tudo isso é muito legal. Você tem uma coisa legal? Uma coisa legal que eu lembrei aqui agora? Fala. A gente tava conversando isso hoje. Que, beleza, pode ter uma pessoa, duas pessoas assistindo, mas a gente sabe que sempre vão ser essas pessoas. Então esse ano foi um ano que a gente conheceu muitas pessoas que assistiram aquele cast, só que a gente não conheceu pessoalmente, assim, mas as pessoas sempre estavam ali assistindo. Os mesmos nomes estavam ali o ano inteiro assistindo o programa, sabe? Alguns a gente conheceu, alguns a gente ficou igual a conhecer. Sabe o que eu acho que isso meio que significa? Que a gente entrou na casa de muita, dessas pessoas. Como rotina, sim. Como programação, como aquela coisa que não pode perder. Mas não porque é um programa somente, mas porque é uma brincadeira, é uma conversa que a gente tem. Porque quando a gente está olhando para a câmera, a gente não está só olhando para um aparelho, sim. Né, para um equipamento. A gente está olhando para vocês, querendo saber as suas reações, os comentários. Dá para dizer que a gente se tornou parte da família. É o horário nobre. É a troca das famílias, né? Sim. É a família Arguilicast que ganha cada vez mais pessoas carinhosas. E nós que vamos aos poucos fazendo parte também de outras famílias do Arguile, né, cara? Espalhadas por todo o país, né? Isso é muito da hora. Isso é muito show de bola. Isso eu tava comentando que a gente conheceu, que o Lei tava comentando, conhecemos um pessoal. Por exemplo, o pessoal da Galáxia Narguilis, que conhecemos lá em Santa Catarina, um pessoal, muito gente boa. E mesmo depois de conhecer, continuaram assistindo, acho que até mais. É, eu se tivesse no lugar deles... Eu ia falar assim, pô, conheci os caras, vi que eles não são tão gente boa, não ia acompanhar mais. E tá bom. Mas tem um pessoal que é masoquista, né? Nossa. Então gosta de sofrer. Isso que é a melhor parte, né? É, ainda bem, né? As nossas dores são transmitidas pra vocês às segundas-feiras da melhor forma possível. Mas isso é bacana. E vamos lá. Falando agora sobre vocês. Agora eu quero ver essa autoanálise, né, cara? É, Minuto Ruca, 2018... É, chegando a quase aí 80 episódios, ou seja, 80 semanas. Se fazer vezes 7 aí, dá 500 e... Tralalá, dá mais de 500 dias.
quase um ano e meio de muito trabalho. Qual que é o resumo de tudo isso aí, principalmente no ano 2018, do Minuto? Cara, foi muito, o que eu gostei mais foi o aumento da interação do público com o quadro em si. Que nem a gente fez no mês de novembro, agora há pouco, que a gente fez só o mix que o pessoal sugeria pra gente. Eu achei isso muito legal. Porque não só a gente se sujeita a ensinar, mas como a gente se sujeita a aprender. O que eu achei muito bom. A gente aprendeu. É uma troca. A gente aprendeu com os mix, a gente aprendeu com o que o pessoal falou. E ao mesmo tempo a gente tenta passar uma informação legal. Sim. Então eu gostei muito disso nesse ano. Foi aumento da interação do pessoal, acompanhando, participando. Mixes do Brasil inteiro, né? Sim, mixes que foram feitos no Brasil inteiro. Sabe, gente que encontra, a gente fala, putz, eu fiz tal mix, eu achei incrível, achei maravilhoso. Aí você lembra? Pode ser que não lembramos ali do mix que a gente fez. É, não, porque pô, são 80 misturas, quase 80 misturas. Mas sempre tá marcado. Sempre tá marcado. Agora, lembrar perfeitamente? Talvez não. Não, mas na hora que conversa, na hora que vai sim, vindo, vai, volta, aí volta. Vai vindo. A memória ajuda bastante. Mas isso foi, de longe, o melhor nessa retrospectiva do Minuto Huck em si. Você considera, então, a participação do público e também o aprendizado de vocês... Por parte deles mesmos, trazendo novas ideias. Com certeza. É que, cara, a gente nunca achou que a gente fosse aprender com o público. É que a gente sempre fosse passar a informação e ia parar ali. E não ia ter um retorno. Beleza, a galera comentar, fiz. Mas a gente fazer esse quadro um mês, da galera mandando pra gente os mix, a gente aprendeu muito, velho. E isso é muito mais legal do que passar a informação, sabe? A gente aprender com a galera, isso é muito show. Aprender o quê? Aprender a acertar e errar também, né? Porque, mas o que a gente viu no Minuto November, é que muitas ideias boas. Sim. De pessoas extremamente criativas e que resolveram trazer ideias realmente para assim, para valer. Sim, e coisas que assim não passavam pela nossa cabeça, a gente não imaginava. E que realmente abriu nossa mente. Sabe aquela coisa tipo mind-blowing? Sim, total. Acho que é sim. Essa explosão na cabeça com novas ideias é fantástica, né? E só faz a gente querer crescer mais e ouvir mais o público, né? Sim, esse sentimento de aprendizado é muito bom. Não tem preço que pague. Não, cara. Não tem. É uma experiência única, realmente. É, eu particularmente falo assim do Minuto porque ele trouxe um frescor com as participações. A própria... Vocês mesmos se reinventaram a partir de ideias diferenciadas e o público aceitou super bem, mas também sempre antenado para ajudar em tudo que for possível. Então, eu sinto que a participação ela se resume numa troca de ajuda como se fossem grandes amigos. Sim. O público ele se tornou um grande amigo do Minuto. Falando, pô, legal, eu acrescentaria isso. Ou não, nem tinha pensado, cara, vou fazer desse jeito, que eu tinha uma essência de cereja da outra marca, quero colocar essa. Então essa troca foi muito saudável, acho que se tornaram grandes amigos no Minuto. E você que acompanha o programa mais top da internet. E cada vez o Minuto, ele ganha horas e horas de amizade, né? É meio que esse minutinho, que antes era para ser dois, né? A gente falava de um, dois minutos no começo, foi para três, quatro, e hoje é 8, 10, mas 8 e 10 com brincadeira, mas com responsabilidade, e mais do que isso, trazendo uma coisa nova de fato. Não tem aquela mesmice. Quem assistiu os 80 episódios do Minuto, nossa, não vai encontrar algo e falar, ah, fizeram uma mistura... Igual usando elementos diferentes. Não existe. É sempre diferente. A única coisa que pode ser é a panela, que é o Roche, que é a mesma. Mas os ingredientes são totalmente diferentes em cada mistura, né? Sempre, sempre. Os elementos base, né? Que são os sabores em si, das marcas. É sempre diferente, a gente sempre procura variar. E os sabores, não só as marcas em si, mas tipo, os sabores. Por exemplo, a gente usou um limão hoje. Amanhã a gente vai estar usando um maracujá. Ou um limão verde, não um amarelo? Exatamente. Uma laranja, uma tangerina, uma baunilha, um biscoito de baunilha? E sempre procurando uma solução para, por exemplo, uma pessoa que encontrou um sabor lá que não gostou tanto, às vezes salvar a sessão dela. E já salvou, né? Já salvou, já teve alguns casos que o pessoal falou, pô, salvaram a minha sessão. Isso é legal pra caramba. Assim como aconteceu com a gente. Seu fumo nunca será desperdiçado, irmão. Nunca. É só você saber trabalhar. E mesmo assim, né? Desperdiçado também não é, porque se tiver uma mistura ali, faz a mistura do final do mês. Faz a mistureba, cara. Pode ser que seja alguma coisa minimamente agradável. E é legal, porque até eu aprendi muito. Vocês veem assim que eu cheguei mais louco, né? Eu já só não bato bem da cabeça. Mas ao longo do minuto rolando, eu chegava aqui, você vê, ah, vamos misturar não sei o que com não sei o que. Vamos ver se dá bom.
Eu chegava com umas ideias que às vezes você fala, pô, só que você tá viajando as ideias, não vai rolar. Mas vocês, mais do que nunca, abriram a porta do avião junto comigo e falaram, vamos entrar nessa e vamos ver. Exatamente, exatamente. E vocês também, né? Vocês, mais do que eu, trazem ideias e ideias, né? Por conviver também com outras pessoas loucas, eu também... Pô, é bom pra caramba, porque você tem que forçar a sua mente a ser criativa ali na hora, sabe? Porque a gente não grava antes, né, cara? A gente chega assim, cara, vamos tirar esses fumos aqui e ver o que dá. A gente não tem um roteiro. E não experimenta antes. Não, a real é não experimentar. É a verdade nua, crua e fumada. A gente experimentava antes pra... Vamos sempre no certo. Aí a gente pensou, cara, não. Vamos fazer na hora. Se der ruim, é isso. Vamos reagir pro público na hora. Se der ruim, é isso aí mesmo. Tem essa. E se der bom... Como já deu ruim muitas vezes. Não, mix não funcionaram. E é isso. Fala, Patá. Como já aconteceu várias vezes, né? Da gente ir lá... montar o que a gente tinha pensado que ficaria bom, às vezes não fica tão bom. Às vezes a gente erra um pouquinho no preparo aqui, não fica do jeito que a gente esperava. Então aconteceu várias vezes. Acontece. O erro e o acerto convivem na mesma rodovia, né, cara? Sim, mas o mais legal é a gente trazer a impressão mais real possível. Porque como a gente não experimentou, não tem nem como a gente disfarçar a nossa reação, né? Então... Não tem como. A pessoa vai falar... Ah, o cara tá falando bem com a cara amarrada. Né? Não tem como. Não, nenhum minuto Ruka é demagogia. Se não é. Exatamente. E ponto final. Falando agora, vamos falar da hora do show, né? Sabe o que é bom? O quê? Que não tem comentário. Ninguém vai falar que nós é mão de cola. É verdade. Entendeu? É nóis. Só que... Hora do show também nesse ano aí. Surpreendeu com diversos conteúdos. Bastante informação. A gente fala a verdade que, comparado ao Minuto, é um quadro mais difícil de ser elaborado, né? Mas o menino mandou bem. Mas os meninos, mesmo assim, conseguiram trazer ótimos conteúdos e bem variados, né? Sim. Contando histórias, trazendo listas, né, de top 5, agora sim, principalmente mais pro final do ano. Contaram muita coisa bacana. E as resenhas entre essa dupla, né? Que é Vitor Afonso e... Flui muito bem, né, cara? Né, que é a dupla hoje, né, do Ruka Show. Ruka Show hoje se resume a essa dupla que... Uhum. Tá muito bem representado ainda pelos meninos e tá fazendo um trabalho simplesmente fantástico, né? Sim. E é muito legal, porque eles passam muitas informações bem diversas que, pra quem tá começando no mundo do Arguile, é muito bom assistir e ver, pô, olha aí, olha só, tem essa informação, não sabia que existia isso, não sabia que o Arguile começou meio que assim, que existia essa época, tá ligado? Isso é muito interessante, velho. E vale a pena, né? É meio que você ler uma história, ouvir e assistir uma historinha ali, porque tem muita coisa legal por trás aí da hora do show, que é um conteúdo que realmente vale a nossa atenção. E vocês mesmo, que sempre comentam e falam, ah, que legal, não sabia, ou marca o amigo, amiga, namorada, enfim, que seja, pra falar, olha, não, se liga nisso que os meninos estão falando. Sim, sim. E com responsabilidade, né? Os meninos também trazendo conteúdo aí da forma mais responsável possível. Exato. Tem Minuto Ruka hoje? Não tem. Não tem. Tem hora do show hoje? Não tem. Patá, fala aí sobre a hora do show. Você que, acho que até mais que eu, tá mais inteirado sempre aí sobre o assunto. Cara, eu acho muito legal, inclusive, a gente tem que dar uns parabéns pros meninos, porque então é um trabalho muito difícil de se fazer, porque você tem que correr atrás de informação para você poder passar a informação de forma correta, né? Eles sempre trazem informações muito boas, tanto os tops quanto os tópicos que eles trazem são todos muito bem elaborados, todos muito bem feitos, bem passados. Então, assim, é sem palavras. Com certeza... É um quadro muito mais difícil de elaborar do que o Minuto Ruka. Na minha opinião, é muito mais difícil. Então, é só parabéns para os meninos. Que eles trabalham super bem na hora do show. E merece todo o nosso reconhecimento. Com aqui, certeza, né? E respeito. Então, parabéns aos meninos aí pelo ano de 2018. Foi sensacional, né? Sim. A todos nós. Graças a Deus. E agora eu quero falar de um... Assim, mais um tópico que eu incluo aqui. Porque esse eu acho que a gente vai demorar um tempo para falar. Os eventos em 2018. Né? Muitos eventos. Vão tentar ir junto comigo? Vamos. Começamos com Expo Ruka Brasil 2018. Ruka em São Paulo. Tudo que aconteceu em São Paulo. Vamos discorrer daqui a pouquinho sobre. Vamos só lembrar. Depois tivemos Cartel Ruka Fest em maio. Isso. Então, você me ajuda com as datas, você é melhor. Eu e o Leandro, a gente é meio perdido na data, né, Leandro? A gente fala a verdade que não tem problema nenhum em falar a verdade, né? Depois nós tivemos... Brasília, Night Shop. Brasília, Night em agosto, Shop, se não me engano, né? Ou setembro. Setembro. E em seguida tivemos o Santa Catarina Ruka Fest.
Sem contar o Oktoberfest. Sem contar o Oktoberfest. São Paulo, Oktoberfest, segunda agora edição. Agora estamos incluídos. A Arguile conta. Agora a Arguile não, Oktoberfest, São primeiro Paulo. Primeiro evento de grande proporção com a Arguile, né? Com a presença da Arguile. Você não foi, brother. Só ano que vem agora, porque vai ter de novo. Mas graças a Deus, ano que vem tá chegando logo aí. Enquanto eu tô parecendo a Mayara Carey aqui. Como eu falei aqui. Muitos eventos, fora os lançamentos de várias marcas, né? Tivemos lançamentos de, muitas delas, cara, que eu me recordo aí, não, cara. Muitos lançamentos de muitas marcas. Já, fala de essência, fala de tabaco. Nossa, tem muita, Arguile e tudo. Mas falando aí, Expo Ruga Brasil 2018. Tivemos problemas, isso a gente não pode deixar de falar, falar a verdade aqui. Mas foi um evento muito bacana. Mesmo com os seus, seus probleminhas ali, foi um evento bacana. Fala aí, Leandro, o que você quer falar? Teve os problemas, como citamos aqui, mas no dia do público foi um dia muito bom, cara. Esse pá foi até o melhor expo que eu já fui. Foi, com certeza. A gente teve a presença aí do MC Lan e do Hungria, pela Zomo. Eu falo a verdade que o MC Lan, pra mim, foi bem... Real. Fala real. Bem aleatório. Fala real. Mas o Hungria... Representou. Ele abriu as próprias portas pra trabalhar no mundo do Arguile. Sim, cara. A tarde tava linda, um sol lindo, mas eu tenho um certeza que foi por causa do show dele que a linha Stars começou com ele. Com certeza. Ele mostrou, matou a pau o show. Eu não conhecia um show dele ao vivo. Eu sempre gostei das músicas, mas quando ele subiu no palco, eu falei, irmão, é isso aí. Representa. Inclusive, eu nem sei se ele tem noção disso, né? É, eu acho que ele não deve ter noção. O importante foi esse show. Bota ali perto, ali, Leandro. Não sei se ele tem noção do quão importante foi esse show pro mundo do Arguile em si. Sim. Porque, às vezes, pra ele foi só um show. Mas pro Arguile não foi. Soubesse quão importante foi. Foi muito importante. Fora isso, tivemos diversos lançamentos durante a Expo. Tivemos o Rodriguinho aí, né? Mostrando que fuma mesmo. Rodriguinho, depois do seu retorno ao mundo da xixa aí, foi no evento também. Enfim, foi muito legal. Então dá pra resumir num evento que aconteceu bem diante de tantos problemas que apareceram, né? Sim, eu acho que foi assim, da melhor forma possível. Foi o melhor que poderia ser trazido pro público. Foi aquela coisa, não foi o melhor, mas foi o melhor que poderia acontecer. Isso. Né? Acho que é mais ou menos assim que a gente consegue classificar, né? Sim, foi o melhor que poderia, que o pessoal poderia entregar. Muito bem. Curitiba, Cartel Roca Fest. Nenhum de vocês dois tinham ido até então, né? Eu fui... Não lembro a edição certa que eu fui. Ano passado. É, acho que foi ano passado? Você fez a tour. Ah, então... É verdade, foi ano passado. Olha, muito obrigado. Muito bem por ter lembrado. Depois deu uma passeada... Bem cabulosa aí, de Cálvaro, 2 mil quilômetros em 10 dias. Cartel Roca Fest, você nunca tinha ido pra Curitiba, né? Nenhum dos dois, não, né? Não, nunca tinha ido pra Curitiba, não conhecia a cidade. Eu pergunto primeiro pro Patrick, porque é uma cidade, cara, tem tudo a ver com ele. É uma cidade que ainda ela é cosmopolita, ela tem a tecnologia em dia, ela tem uma proporção menor, um trânsito bem mais tranquilo, e ela realmente lembra em alguns aspectos cidades internacionais. Né? E ainda faltou a melhor qualidade. É frio. Desculpa. Essa é a parte que eu queria falar e eu falei, deixa eu deixar pra depois. É frio. É frio. Cara, que cidade maravilhosa. Eu acho que assim, se eu fosse me mudar pra uma cidade sem ser São Paulo, cara, o primeiro lugar que eu pensaria com certeza é Curitiba. Informação de última hora. Será que o trio do ArguileCast, TSM, Stay Fish irá se mudar para Curitiba? Será? Confira nos próximos episódios. Mas, cara, é uma cidade muito, muito, muito boa. O pessoal em si é um pessoal muito educado. Muito, muito bonito. É um pessoal muito educado. Não, pessoal bonito também. Não, a gente fala a verdade. Bom, homem e mulher bonito. Nós não tem problema falar aqui, não. Ah, tem os loirão top lá, né? Tem os loirão, tem as loironas bonitas também. Nós fala aqui, os olhos claros, pra tudo quanto é lado. É gente bonita pra tudo quanto é cara. E visitamos diversos lounges lá, cara, tudo muito bem organizadinho, tudo muito arrumadinho, cara, é muito diferente. A cidade funciona, né? A cidade funciona, é uma cidade urbana, porém que funciona, ela não é travada igual São Paulo. E é um lugar, é uma cidade onde, por exemplo, se você quiser sair meia-noite pra comer uma costela, você consegue. Eu achei isso animal. Você não consegue isso nem aqui em São Paulo. É o famoso costelão de Curitiba, cara. É o costelão de Curitiba. Tem muito lugar de costelão, os curitibanos estão assistindo a gente também. Um abraço para todos os famigerados costelões espalhados aí pela cidade, cara. Tem inveja de todos os curitibanos. Não vamos falar de comida, porque estamos... É noite já e eu não jantei, então estou ficando com fome. Estamos próximo da véspera. Estamos próximo da véspera. Não, da véspera da ceia. Da véspera da ceia, isso. Né? E daqui a pouquinho nós vamos falar do 24 de dezembro, porque aqui tem uma cidade que faz aniversário na véspera de Natal.
Natal. Não, que não é Natal, no Rio Grande do Norte, né? É, Natal poderia ser uma cidade fria, né? Porque Rio Grande do Norte, aí poderia, né? Hemisfério Norte. É, mas muito pelo contrário. Muito pelo contrário, né? É uma cidade muito da quente. É. Só é de lá, cara. É um presente pra cada um, né? Um só solzão é maravilhoso. Só é de lá. E, Leandro, você gostou de... Fala agora, você gostou de Curitiba? Fala isso. Nossa, aí. Eu não vou nem falar. O Patá falou tudo, é real, é isso aí. Curitiba é top, cara, de verdade. Muito bom. Foi, lembra, legal. Lembra. Foi muito legal conhecer Marajá. Foi uma experiência bem doida, porque não, aqui em São Paulo não tinha um lounge daquele porte, assim. Foi bem diferente ver um lounge daquele. E a recepção da galera lá é incrível, né? Todo mundo... Mas percebi pelo evento em si, eu percebi que a galera é um pouco mais na dela, assim, né? Galera, é um pessoal mais educado. A galera é mais educada, todo mundo. Não que o pessoal do outro estado não seja mais educado. Eu acho que nem só mais educado, mas... Reservado. Eles são mais reservados. Eles são mais reservados. Eles tiram foto, mas eles são na deles. É, eles não voam. Eles não voam, são pessoas, o pessoal, sabe? Também tem a ver um pouco da temperatura, né? Quando você fica com frio, você fica meio com preguiça, né? Deixa lá. Eu, se eu morasse em Curitiba, eu ia ter preguiça, às vezes, de sair de casa. Falar, meu, tá muito frio, cara. A gente passou um calorzinho lá, né? É, a gente passou um calorzinho. Já deventava que tava calor. À noite fez um frio, mas tá bom. É, aquela coisa, né? 30 durante o dia, menos 10 durante a noite. É, exatamente. Mas, cara, é uma cidade bem legal, gostei muito de conhecer. Lembra que eu falei pra vocês, né? Que era uma cidade bacana. E era muito bacana. Não diga que... E foi muito bom a gente ir de carro, cara. Foi muito legal fazer uma trip de carro, uma road trip aí. Foi muito show. É verdade, né? O detalhe que a gente não falou, a gente foi de carro. A gente foi de carro, foi bem legal, foi bem divertido. Pra estar fumando o seu vape, vaporando o seu vape. Uhum. E deixando a neblina dentro do carro pra gente. Fumando o seu vape e vaporando o seu arguile. É. Pra gente deixar no clima, né? Aquecimento pro evento. Deixar no clima com muito... Não posso falar. E o evento foi incrível, né, cara? Foi... Muito bom, um dos melhores eventos. Mandar um abração pra Pri e também para o meu querido Elton Machado, lá da Cartel, que organizaram com muita maestria junto com a equipe, cara. Foi demais, demais mesmo, cara. Foi um evento sensacionalíssimo. Esperamos que ano que vem tenha de novo, estejamos presentes de novo, né? Sim, vamos, se Deus quiser, estaremos presentes aí no próximo evento. Se Deus quiser, estaremos vivos. E aí foi em maio e em setembro nós tivemos aí o calor, veio... Né? Como diria, é Jorge Versilo que fala da maré, né? É forte que nem a maré, mas enfim, foi o sol, cara. Muito sol em Brasília, como de costume, né? De um extremo a outro, né? Fala pertinho, Patá. Estamos indo de um extremo a outro, né? Porque fomos do frio de Curitiba pro sol 1000 graus de Brasília. É. Que lá quente, não. Lá é um lugar quente, é um lugar quente. Pra caramba, meu. Muito quente, cara. Eu acho que eu não conheci um calor daqueles. E também quente como a atividade do pessoal lá, né? Muito, muito caloroso. É, o pessoal lá já é bem diferente, né? Assim, são educados da mesma forma como em Curitiba. Mas é aquele... É, só pra te interromper. É aquele sem vergonha na melhor forma positiva do termo, né? É um pessoal enérgico. É um pessoal muito enérgico. É, o pessoal assim, é muito animado. Eu não sei nem como eles conseguem fazer isso debaixo de um sol de uns 40 graus, que é o que a gente tava passando lá no evento. É um pessoal que é muito animado mesmo. Eles iam nos stands, queriam provar de tudo, conhecer tudo. É um pessoal muito mais... A galera montou um stand no stand ali. É, foi praticamente isso. Não, foi bem legal, foi bem divertido. Mandar um abraço também para Tim Melo, diretamente de Brasília, toda a sua equipe, Pedro Sardinha, Caio, toda a galera, enfim, que ajudaram imensamente a realização de um evento sensacional, né? E acho que esse foi o evento onde nós mais estendemos o nosso tempo, né? Que a galera ficou meio brava? Os meio bravos, né? Em partes estavam corretos, né? Mas também em partes não entenderam a alegria de todo mundo, né? A alegria do público. Eu tava muito feliz de estar lá. É que delegaram uma missão pra gente, né? Vocês conseguem meter o louco? Falei, a gente consegue meter o louco. Mas com o louco? Ah, louco. Metemos o louco. Aí ficamos até o finalzão, né? Aí ficou louco mesmo. Aí foi isso. É, quando foi ver, já tava louco de noite. Né? Já tava uma noite louca já. Mas foi sensacional. Obrigado a todos os brasileiros, enfim, curitibanos, enfim, toda a galera que assiste a gente. Principalmente essas pessoas que tiveram esse momento com a gente e a nossa satisfação e nossa honra de conhecer os espectadores, que é a coisa mais incrível deste mundo. Com certeza. Né? Depois nós tivemos... Joade. Cara, foi muito legal, né? Porque foi de uma cidade fria pra uma cidade quente, depois uma cidade litorânea. Ou seja, é muito. E uma cidade bagunçada como a nossa. A gente tá falando do Oktoberfest. Ah, é verdade. Vamos falar de São Paulo Oktoberfest. Eu vou deixar vocês falar, porque. Não, eu quero que você fale. Real oficial?
Pra mim foi uma das experiências mais incríveis que eu tive na minha vida, né? Eu conto aí algumas experiências do mundo do Arguile, como entrevistar a Sharif Mamoun, como estar com o Ruka John, e São Paulo Oktoberfest entra nessa listinha um pouco mais especial. Um tipo de evento que eu admiro muito, porque particularmente eu vou relacionar uma coisa aqui que talvez não tenha tanto a ver, mas eu sou um grande apreciador do futebol alemão, cara, porque a questão da responsabilidade. São pessoas são atletas focados, extremamente disciplinados. Disciplinados, né? Essa é a palavra. E isso é uma coisa muito bacana, assim como o evento foi extremamente disciplinado, tudo ocorreu dentro dos conformes, Tabacaria Ganesh com seu lounge simplesmente fantástico, loja do tio Bob, todas as marcas relacionadas. Foi uma experiência única, o público que não conhecia Arguile teve a oportunidade de conhecer, a galera que já gostava, sabe, foi lá igual torcida. Bateu carteirinha. Sim. E gritou o nome do Arguile em forma de fumaça. Sim. De respeito e abraçando aqueles novos adeptos da nossa cultura, da nossa xixa. Foi lindo ver então aquilo. Foi, assim, eu vou até falar uma coisa que parece clichê, mas foi simplesmente fora da caixa. Assim, foi mim, completamente, cara. Né, cara? Então eu amei estar presente, tivemos que nos dividir, tivemos que dividir as atenções com o próprio Santa Catarina Ruka Fest, mas é porque também a gente vai falar daqui a pouquinho do Santa Catarina, como que eu posso falar, né, cara, não é um filho, eu sou um filho do Santa Catarina Ruka Fest, então eu me sinto abraçado. Ah, eu sou suspeito, vai parecer falar que é o que eu mais gosto, mas, cara, é que aquela cidade é muito top. Você, véio, é um cara que adora praia. É, então pra mim é muito suspeito pra falar, a maioria da minha família mora na praia, então... E posso dar litorânea. É demais, né? Top. Pode estar chovendo, pode estar nevando, eu vou gostar de praia de qualquer forma, velho. Mas o São Paulo Oktoberfest, cara, vai ter, tá confirmado já a próxima edição, né, em 2019. Nós vamos estar presente mais uma vez, vamos trazer mais investimento para trazer uma estrutura cada vez melhor, mais atrações, para que a gente chame a atenção da forma correta, né? Chamar a atenção com responsabilidade e mostrar que a Arguile tem responsabilidade, sim, tem profissionais competentes por trás disso e dá para criar uma história maravilhosa também. Com certeza. E sem falar, né, cara, conheci um pouco da cultura alemã de forma mais... É louco, né? Mais nítida possível. Não é bom conhecer outras culturas, cara? Maravilhoso, cara. O rock alemão. Nossa. Maravilhoso. Banda Cavalinho. Os caras com gás. A comida, meu amigo, que comida fantástica. Já sou um apreciador da comida... Eu já tinha provado, né? Da comida alemã, já tinha provado, mas só... Reafirmei o que eu gosto tanto. Mas ali tanto. É o âmago da parada mesmo. Ali é simplesmente fantástico. Querem falar? Pode falar. Fala. Solta a voz, que hoje a noite é sua, rapaz. Cara, também quero falar da comida. Que comida maravilhosa. Que comida maravilhosa, cara. Meu, é muito bom, apesar de muito gorduroso. Eu acho que isso é da cultura alemã mesmo. Eles optam, né? É um país mais frio, né? Então eles optam por uma comida mais gordurosa. A gente provou lá do joelho de porco, teve lá o salsichão, que eu não sei exatamente como se fala. São comidas bem gordurosas, porém maravilhosas. E falando do Arguile em si, cara, eu achei incrível, porque o público aceitou de verdade. Não foi doido? A gente foi comer, voltou, tava cheio. É, foi muito louco isso, porque era uma coisa que, assim, eu não esperava o sucesso que foi. Porque, meu, choveu, era uma época de chuva aqui em São Paulo. E o pessoal, começava a chover, o pessoal saía. Parava de chover, o pessoal voltava. Meu irmão, meu lugar aí, eu tava ali, eu quero voltar pra lá. Cara, foi muito louco isso. Inclusive, eu conheci um amigo esses dias, que ele falou, meu, eu fui no Oktoberfest também, à parte, não conversava com ele ainda. E ele falou, meu, tava incrível a estrutura. Eu fumei lá, inclusive o meu amigo lá adquiriu um dos Arguiles que estavam à venda lá no stand do Tio Bob. Falou que é o Arguile preferido dele hoje em dia. Foi tudo perfeito, foi tudo redondo, não houve problema. Tivemos a presença da Anvisa lá, inclusive. Foi bem legal. E foi tudo correto. Mesmo com a Anvisa lá, ela parabenizou a toda a produção do pessoal da Ganesha, do pessoal do Tio Bob, porque foi tudo dentro da lei, tudo certinho. Foi perfeito. Fantástico, né? Foi perfeito, foi lindo. O melhor adjetivo é lindo. E agora, Patrick? Não é, literalmente, não é a tua praia, mas vamos falar de Santa Catarina Ruka Fest. Cara, Santa Catarina, segunda vez, né? Segunda vez que eu vou pra Santa Catarina. Foi a primeira vez que você foi, né? Segunda. Não, foi a primeira viagem que você fez na vida, assim, com a gente aqui. Isso, foi pra Santa Catarina no ano passado. Foi a primeira vez que você pegou o airplanes? Foi a primeira vez que pegou um avião. Contrapeso?
Não, eu acho que deveria ter uma não, pessoa. Não, mas eu respeito ele, porque ele não borra as calças em nenhum momento, cara. Não, eu achei que... Eu vejo você também, eu fiquei suave. Eu achei que é tipo um ônibus gigante. É que a primeira vez minha foi... Tensa. Foi, eu fiquei com medo. Não, parece um ônibus gigante. Eu travei, mano. Bem tranquilinho. Foi feio. Mas, cara, a cidade em si foi o evento que nós somos onde passamos mais tempo. Foi, né? Um roadshow do Arguilicast, do TSM. E, cara, foi incrível. Maravilhoso. É, o pessoal de lá é muito receptivo. É muito legal. Tivemos, né, uma recepção maravilhosa pelo Joad. É, meu irmão. É um cara incrível. Joad é irmão nosso, já. O Joad é nosso irmão, cara. Ó, pra gente não esquecer, cara, só pra interromper aqui, guarda aí. Mas a gente falou do São Paulo Oktoberfest, mas eu queria mandar um abraço especialíssimo. Especialíssimo, que veio nos visitar aqui alguns dias atrás. O nosso querido Rodrigo De Vizzati. O nosso embaixador do Arguile no Oktoberfest, cara. Inclusive, se não fosse por ele... Não aconteceria. Não aconteceria. E eu acho que isso abriu precedentes para muitas coisas que estão por vir. 2019, com certeza. Com certeza. Mas vamos lá, continuando falando sobre Santa Catarina. Voltando para Santa Catarina. Cara, a cidade em si é maravilhosa. A gente rodou praticamente o estado inteiro, né? É, boa parte. Uma boa parte. Fomos para... Pro Blumenau, Joinville, Jaraguá do Sul, Itajaí, Itapema, cara, a gente andou bastante, mas, meu, foi tudo maravilhoso, todos os lugares com uma receptividade, assim, fora do normal, Smoke Drink, Ibiza Lounge, Merrana Tabacaria, o evento em si, ZG Lounge, Val, um cara incrível monstruoso, também, monstruoso, cara, foi tudo maravilhoso, comemos muito bem também. Nosley. Com certeza. Nosley também. Uma pessoa maravilhosa, Nosley. E nós três tivemos a oportunidade de conhecer a Marejada, né? Marejada, cara, que também... Que é um evento extremamente, né, cultural. Muito bom. E que foi... Eu nunca vou esquecer, cara. Um ambiente com muito gostoso. Com uma banda de forró universitário muito boa. Exatamente. Muito boa. Foi bem legal, foi bem gostoso, né? Eu acho que só tivemos experiências positivas. Santa Catarina é top, mano. Santa Catarina realmente é top, muito bom, né, também, é cara. E Balneário, que cidade, hein? Eu ainda prefiro Florianópolis. Eu não conheço. Não passamos em Florianópolis. Não conheço Florianópolis. Mas já faço uma promessa aqui em vídeo. P12, estamos chegando, hein? Próximo ano, a primeira parada do nosso roadshow, que provavelmente acontecerá, será na cidade de Florianópolis. Em Jurerê. Vocês vão conhecer também Jurerê Internacional. Vocês vão conhecer esse que naquela aqui, época talvez não seja. Oi? Vocês vão conhecer esse escorpião aqui na praia. O seu? É o meu. Oh, meu Deus, gostoso. Então nós vamos parar em Florianópolis. Já temos algumas conversas para fazer essa parada em Florianópolis de forma estratégica e também para que vocês possam conhecer, para trabalhar mesmo. Legal. E também para a gente tirar algumas horas ali para conhecer a ilha, né? A famosa Ilha da Magia, né? Que é liberado. Florianópolis, né? Um abraço aí pra toda a galera de Florianópolis. Fiz grandes amigos aí. Se eu falar o nome de todos eles, eu vou esquecer de algum, o pessoal vai me cobrar. Mas Santa Catarina é incrível, né? É demais. Assim como todas as regiões que nós visitamos. Eu ainda tive algumas outras cidades que visitei, né, nesse tempinho. Mas simplesmente foi um ano maravilhoso pro mundo do Arguile, cara. Foi um ano gostoso. Foi um ano envolvente. E mostra que o pessoal do Arguile em si é um pessoal muito receptivo. Exato. É um pessoal muito gente fina, muito gente boa e que abraça realmente o Arguile, que gosta do que faz e que gosta de levar a gente, né? O que é melhor ainda. Exata. Exatamente. É a melhor parte de tudo isso. Em resumo, só viagem boa, né? Você é louco. Só viagem boa. Parece que eu fico uma segunda casa esses lugares aí, sabe? Parece que, tipo... E é o seguinte, acho que já falamos de todos os eventos, né? Tem mais algum, Patrick? Não, eventos? Não, né? E aí tivemos os lançamentos, né? A Zoma lançou aí a linha Stars da Hungria, o Gui foi lá na Alemanha, nós tivemos agora recentemente também no nosso querido William, WM. WM, lança nova, que foi muito bom. Foi muito legal também. E já falo uma novidade que não vou falar a novidade, né? Mas... Vamos mostrar para vocês em breve um lugar até então não desbravado por nós, pela Xixa e por nós também, né? Rapaz. Aliás, vou refrasear. Um lugar não desbravado por nós, mas que será possibilitado através da Xixa. Melhor, né? Muito melhor. Fica muito melhor. E vai ser... Vocês nunca vão acertar. Vocês nunca vão acertar. E vai ser em breve, tá? Já falo que em breve, já tá aí no seu andamento. Então eu falo que a gente vai.
Algum, que momento, eu não sei. Mas a gente vai. Vamos. Chuta aí nos comentários. É, pode chutar nos comentários também. E, rapaz, o que mais que tem pra falar aqui desse Natal? Que Natal foi legal, assim, né, cara? Eu acho que a gente falou de amor, né? Amor da galera, essa fraternidade, essa cumplicidade que a gente teve. Acho que o Arguile, cara, o mundo do Arguile é um Natalzão no ano inteiro. Que é muita união, tá ligado? A galera se conhece, já vira brother. É uma parada que é meio assim mesmo. É um Natalzão da galera, velho. Pra só que por 365 dias. Então vamos lá, pra encerrar. Patrick Maier, fala aí o que você deseja... Qual é o seu pedido pro Bom Velhinho? E qual é o seu pedido também pro Mundo Arguile em 2019? Cara, meu pedido... Pro velho. Pro velho. Pedido pro velho. Cara, na verdade eu não tenho muito o que pedir. Eu gosto muito do que eu tenho. É, não almejo muito. O que eu quero mesmo é... Eu acho que é pro mundo do Arguile em si. Eu quero que ele se torne o mais pacífico e o mais profissional possível. E que possamos ter cada vez mais opções. É, sempre o pessoal trabalhando de forma amigável. Todo mundo, sabe? Todo mundo unido mesmo. Porque é o que é mais legal, entendeu? É o que, por exemplo, nos eventos, é o que a gente recebe, é o que a gente gosta de receber. E é o que eu desejo mesmo para todo mundo. Show de bola. Entendeu? Maravilhoso. E qual que era a outra pergunta mesmo? Não, você uniu uma na outra. Tá certíssimo. Ah, então maravilhoso. Leandro Oliveira, tem algum pedido específico pro Bom Velhinho? Manda Kenny. Tá caro. Manda Kenny pra mim, tá caro. Maravilha. Mas, mano, acho que o Patá falou muita coisa que acho que é muito importante pro mundo do Arguile. Acho que a paz pra galera, que manter essa paz que todo mundo tem, se confraternizar sempre, sempre ter amizades. Os eventos nunca tem briga, nunca tem nada, sempre todo mundo amigo, parece que todo mundo se conhece há anos. Parece que é um evento que tem 5 mil pessoas que se conhecem, tá ligado? Então que isso se mantenha pra sempre, porque acho que o mundo do Arguile é feito disso, de amizade, de união, de paz. E que tenha muito mais disso no ano que vem, sabe? Porque a parte profissional, ela tem que vir e vai vir. Ela vai vir. Com certeza. Entendeu? Então acho que é basicamente isso aí. Maravilha. O meu pedido pro Bom Velhinho é que cada vez mais as pessoas tenham amor no coração, tenham paz e que possam julgar cada vez menos as pessoas, as escolhas, as decisões. É, e que... Enfim, tenhamos sempre consciência dos nossos atos e, consequentemente, das nossas consequências. É isso. E que realmente o nosso mundo do Arguile, aí na parte da xixa, nosso mundo do Arguile, ele ganha mais paz também, né? Porque existem coisas, existem diferenças que não são resolvidas com concorrência e sim com inimizade, o que não é uma coisa legal. Ao mesmo tempo que ganhe mais profissionalismo com pessoas engajadas e que realmente os apaixonados possam crescer. Porque eu valorizo aquele que é apaixonado pelo mundo do Arguile, aquele que realmente come e vive disso e faz do seu sonho uma realidade. Sim. Então eu espero que dias melhores possam vir para todos nós e que o ArguileCast possa persistir, assim como os outros canais. Desejo aqui já um Feliz Natal para todos vocês que devem estar aí preparando uma ceia. Lembrar que é um momento, até é um pouco triste falar isso, mas é uma realidade nossa. Falar que é um momento onde a gente tem muito amor, mas também tem muita carência por parte de alguns grupos de pessoas que talvez não tenham condições de estarem nesse momento. Então é por isso que a gente participou de uma ação junto com o pessoal da Lotus Palace, divulgando e tudo mais. E é uma coisa que eu vou levar e eu vou fazer isso aí, pretendo fazer uma vez por mês, cara. Eu vou fazer um open com a minha participação, eu vou arranjar investimentos para que o lounge não tenha prejuízos, para arrecadar qualquer coisa que seja em todo mês do ano. É o mínimo que eu posso fazer, é um compromisso que eu faço a partir de agora. Obviamente que ele vai começar em São Paulo, mas que ele possa se espalhar para todos os lugares e que eu tenha condições também de estar presente em outras cidades que querem fazer parte disso aí. É isso. Então que a gente possa trazer amor no coração e oferecer amor pro próximo, né? Se aquele que não tem nem a possibilidade de ter um pouco desse reconhecimento, desse amor, que a gente possa mandar através de energia ou através das nossas próprias atitudes. Uhum. Então que seja um Natal incrível para todos nós e que a gente eu não penso em ganhar presente. Eu falo a verdade, eu quero que se foda o presente. Eu penso muito naquilo que une. Eu penso na minha família, nos momentos ruins que nós passamos sem estar presente com os nossos entes queridos. Eu não peço, faz muito tempo que eu não peço desgraça nenhuma, seja de coisa ruim ou de presente. Eu não quero ganhar nada a não ser agradecer pelo que eu tenho.
É isso. Pela minha família que eu criei junto com vocês, pela família Arguiricast, família Tudo X Misturado, a família do Arguiri, que são pessoas que a gente não fomos atraídas pelo nascimento, pelo sangue, né? Mas atraídas pela afinidade, exato, pelo coração. É isso aí. E isso vale muito, né? Sim. Quantas famílias aí não se formaram através disso, né? Sim. Das escolhas que não são por sangue e sim por simplesmente afeto, né? Exato. Somos 250 mil aí, irmãos. Eu deixo esse adendo aí. Muito obrigado. Muito parabéns. Obrigado. Então, Feliz Natal pra você. Feliz Natal para nosso querido Fernando. Eu queria chamar você de Fernando Oliveira. É muito legal. Para Leandro Oliveira. Chama de Fernando Sorrilha. Para Leandro Oliveira. Feliz Natal também para Patrick Maia. Tamo junto, pra todos nós. E vamos ficando por aqui? Vamos. Então, ó, então Jingle Bell, não acabou o chapéu, né? Muita coisa caiu. Então a gente vai... Hoje, eu quero que vocês aqui junto comigo, a gente vai tirar o chapéu. E o cabelo tá com... Não, o meu também não tá aquelas coisas. Mas hoje a gente vai tirar o chapéu aqui de Natal. E aqui dentro, que seja preenchido com muito amor. Com certeza. Muita paz. E também muito carinho e que seja um ano de 2019 incrível para cada um de vocês. A gente vai estar aqui se esforçando, batalhando, trazendo o melhor que a gente pode. Porque vocês merecem por tudo que fazem por nós. Se não fosse vocês... Não estaríamos aqui. A gente não teria trabalho, teríamos amor, mas não teríamos trabalho. Então a gente pega o nosso trabalho e dá o duplo do amor. Exato. Pra ser incrível no melhor dos nossos esforços. É o mínimo, né? É o mínimo do mínimo, fechou? Então Feliz Natal pra todos vocês. A todos. Ho, ho, ho! Ho, ho, ho. Eu lembro que eu... Você consegue fazer voz, papai, não? O Natal está chegando. É muito ruim, né? Ho, ho, ho. É muita vergonha ali, né? Meu Deus. Então, pessoal, Feliz Natal para todos vocês. É nóis. Até 2019. Beijo, abraços. Fui. Fui.